Olá, seja bem-vindo a mais uma palestra, palestra produzida pelo Centro Espírita Amor e Caridade de Bauru. Que a paz de Jesus, o amor infinito de Deus e a sintonia com os bons espíritos estejam com todos nós durante essa nossa conversa, essa nossa reflexão, falando mais uma vez sobre a espiritualidade e abordando a doutrina espírita. E para esse bate-papo, eu, Theo Oliveira, estamos juntos com Sidney Fernandes. Sidney, seja bem-vindo a mais um bate-papo, a mais uma palestra. Que a paz de Jesus esteja conosco. A nossa saudação aos nossos frequentadores e seguidores, Théo. Sidney, o nosso tema de hoje é um tema muito interessante, assim como muitas das situações que são abordadas, das quais a doutrina espírita trata, né? E nós vamos usar hoje como base um artigo de sua autoria que tem por nome Razão da Vida. E eu começo te fazendo uma pergunta, Sidney. Acredito que muitas pessoas tenham também essa dúvida. Qual é a razão da vida, Sidney? É uma pergunta fundamental. Talvez a pergunta mais importante da existência do homem. Nós encontramos, assim que abrimos a obra básica O Evangelho segundo o Espiritismo de Allan Kardec, uma extraordinária revelação. Ela já está implicitamente contida em várias questões do Livro dos Espíritos, também de Allan Kardec. Mas ali está textualmente a notícia de que os Espíritos do Senhor espalham-se pela terra para iluminar o caminho e abrir os olhos aos cegos. Esta é a mensagem de abertura do Evangelho segundo o Espiritismo. Mas, ao contrário do que alguns espíritas possam imaginar, não apenas os sábios ligados ao Espiritismo, como também pleiades de estrelas cadentes que inspiraram outras filosofias, Theo, outras religiões por todo o nosso planeta, elas traçaram diretrizes para que as almas encarnadas, isto é, nós, aproveitemos efetivamente a extraordinária oportunidade da vida. A ordem de comando, Théo, é a mesma para todos esses filósofos, profetas, religiosos, a ordem vem do Cristo e ela é interpretada segundo os valores de cada grupamento humano. O convite é o mesmo é o da renovação interior, o da dissipação das trevas e também da edificação dos justos, Théo. Sidney, nós, é, seres humanos, né, gostamos de tentar facilitar as coisas. E poderíamos resumir numa frase esse objetivo da vida, Sidney? Sim, Tel. Também contida no Evangelho segundo o Espiritismo, Há uma frase extraordinária. Esse imperativo precisa tocar o coração do homem para que a sua fé se torne inabalável. E esse objetivo a que mencionamos está sintetizado nesta expressão. Mas ela, se inicialmente foi dirigida aos espíritas, nós poderíamos perfeitamente dirigir à universalidade dos homens. Que se disponham a progredir e a burilar seus espíritos. Ela ficaria mais ou menos assim, Théo. Reconhece-se o verdadeiro homem de bem pela sua transformação moral e pelos esforços que emprega para domar suas inclinações, mas. Nós espíritas não podemos pensar que esse chamamento é feito apenas para nós. Seria. Uma coisa absurda, esse chamamento é feito para toda a humanidade terrestre. Vou repetir, repetir a frase, Théo. Ao invés de dizer reconhece-se o verdadeiro espírita, reconhece-se o verdadeiro homem de bem pela sua transformação moral e pelos esforços que emprega para domar. As suas inclinações más. Sidney, e durante a nossa trajetória de vida, muitas pessoas buscam uh, um ponto, né, o ponto mais alto que seria do pódium da nossa vida. E em cima disso que você falou, Sidney, como chegar a esse obje objetivo? sem chegar nele lá já no finzinho para que possamos aproveitar é, esse objetivo e ainda dentro disso fazer mais coisas boas em prol das outras pessoas. Você feriu um dos pontos mais importantes da existência do espírito. Nós ficamos patinando, como diria Richard Simonetti, marcando passo. Como chegar a esse objetivo? Porque se você for examinar as várias encarnações nossas, nós ficamos repetindo, errando, voltando, tornando a repetir. Só como exemplo, aquele que tem a tendência para o suicídio vai continuar com essa tendência por múltiplas existências até que a vença. Nós temos que vencer a tentação, vencer a má tendência, para passarmos para. O desafio seguinte, a nossa evolução como espíritos poderia ser graduada em certos passos, em degraus? Tornar-se realmente homem de bem, Théo? Não é coisa assim do dia para a noite. A natureza não dá saltos e não é para curto tempo. Alguns de nós, que ainda não nos iniciamos nesse processo, precisaremos, eu disse no meu artigo, algumas dezenas, mas eu posso até alongar para algumas centenas ou milhares de encarnações para alcançá-lo. O desenvolvimento. Há uma pergunta no livro O Consolador, feita para Emmanuel, indaga-se a ele, é, vai bastar o progresso moral do sentimento para que o indivíduo alcance a sua evolução não não vai bastar. O homem precisa desenvolver as suas duas asas. A asa do conhecimento, da intelectualidade, da cultura e a asa do coração, a asa do sentimento, da espiritualização, da sua melhoria interior. E isso, Otelo. Basta a gente dar uma olhada na situação em que se encontra o planeta Terra nesse exato momento. É processo para dezenas, centenas de encarnações. O oh, Sidney e as pessoas ouvindo essas é, colocações suas, né? É, essas dicas de como a gente pode chegar a esse ponto, falando em razão da vida, e para quem está querendo fazer, mas não sabe por onde começar, Sidney. Ora, poderíamos começar E você tem razão, a gente tem que eleger um ponto de partida. Já dizia a sabedoria chinesa que a grande caminhada começa com o primeiro passo. Nós começaríamos com um componente fundamental de exercício necessário neste mundo recheado de dores físicas e morais: a resignação. Você sabe, né, Theo? Quando nós insistimos no erro, insistimos no desvio, somos alertados, somos chamados pelos espíritos superiores, pelo nosso protetor espiritual, pela nossa religião, pelos nossos pais, e insistimos em errar, voltamos numa outra encarnação em situação não muito agradável. Há uma mania de o espírito dizer assim, ah, se eu não conseguir o que eu pretendo, o que eu preciso chegar, o objetivo é onde eu tenho que chegar nesta vida... Na próxima encarnação eu chego. É um erro grave, Théo. Porque à medida que nós desperdiçamos as nossas oportunidades, as facilidades vão diminuindo. É como se se fosse apertando um parafuso para que a dor, a dificuldade aumentem e nós acordemos para a vida. Porque, infelizmente, o elemento que faz com que o homem se mexa, saia do seu marasmo, da sua paralisação, é a dor. E aí quem não vai pelo amor, pelo chamado, tem que ir pela dor. E o começo, o ponto de partida até é sem dúvida a resignação diante dessas dores que nós provocamos. A resignação Precisa ser intensamente exercitada, considerando-se que todos os nossos sofrimentos sempre têm uma razão de ser e que ninguém sofre injustamente. Você sabe, né, Théo, Que as pessoas às vezes acham que Deus está sendo injusto com elas e elas reclamam, mas lá no fundinho, ele sabe que se ele está sofrendo, e a causa da sua dor não está nesta vida, com certeza precisará procurá-la em vidas anteriores. Ninguém sofre injustamente. Mas essa proposta de resignação está contida até na primeira epístola de Paulo aos Coríntios, quando assim se expressa em seu capítulo 13 Quem tem amor tudo sofre, tudo crê, tudo espera, tudo suporta. Sidney, é, aí as pessoas que nos ouvem vão dizer: então quer dizer que eu tenho que aceitar e já era, e não tenho que é, contestar, reclamar. A regra é essa: aceitar praticamente os obstáculos da vida. Não exatamente aceitar apaticamente os obstáculos da vida. Porque olha só, Théo, aqueles que estando em indigência recebem recursos para a sua recuperação e não os aproveitam, não estão praticando a resignação, e sim estão praticando a vadiagem. Ou a, aqueles que somente pedem auxílio sem cogitar de seus próprios esforços em busca da autossuficiência, esses que ficam só na mendicância, não estão praticando a resignação, Théo, e sim a indolência, a preguiça. Religiosos em crises dolorosas, que não se utilizam dos recursos oferecidos pela espiritualidade ou por seus núcleos religiosos capazes de restituí-los à normalidade. E olha só, nós sabemos que Deus jamais nos abandona. E seja qual for o credo, a filosofia que expusemos, nós sempre temos a ajuda de Deus. E se não aproveitamos essas oportunidades para voltar ao equilíbrio, à normalidade, não estaremos praticando a resignação, Théo. E sim, a chamada volúpia de sofrer. Criaturas que, não obstante serem atendidas, serem amparadas, que recebem oportunidades de realização, de progresso, mas que continuam se queixando, se lamentando, reclamando da vida, não estão praticando a resignação, Théo. Estão, sim, praticando o complexo de vítima. Uma coisa, se podemos resumir toda essa questão, uma coisa é reconhecer que não fomos santos em vidas passadas. E mesmo sem saber exatamente por que sofremos, entender que merecemos. Outra coisa é encostar o corpo diante das adversidades e nada fazer para superá-las, isto é, cruzar os braços e esperar que os outros, o Estado, as instituições religiosas hajam por nós. Essa é a pior escolha que podemos fazer no processo de recuperação de nossas vidas. Então, uma coisa é você resignar-se, aceitar aquilo que não pode ser modificado, outra coisa é você encostar o corpo e recusar-se a participar de um processo de melhoria que está no seu alcance. Há coisas na vida até como por exemplo o falecimento de um ente querido ou a perda de um membro ou uma doença é, incurável e mesmo assim há outras soluções. Uma coisa é a gente entender que Deus está fazendo aquilo conosco, porque a dor é necessária para o nosso burilamento, para o nosso despertamento. Outra coisa é existirem oportunidades grandiosas, ainda aqui com dificuldades, e nós cruzarmos os braços. A pessoa que tem o mínimo de inteligência, o mínimo de discernimento, e que não procura melhorar-se, fazer um curso, Fazer um curso de inglês, de informática, melhorar o seu português, a sua dicção, ela está perdendo tempo. Deus lhe dá forças, instrumentos, armas, que elas se recusam a, a utilizar. Ah, eu não posso, porque nós arranjamos mil desculpas. Isso não é resignação, Théo. Isso é encostar o corpo. Esperar que Deus haja por, por nós é encostar o corpo diante da adversidade e nada fazer para superá-las. Isto não é progredir na vida, Théo. E quando eu falo progredir na vida, não apenas sob o aspecto material, principalmente sob o aspecto intelectual e o aspecto da espiritualização. Do indivíduo. Sidney, no nosso meio, nós que estamos abordando a doutrina espírita mais propriamente dita, podemos dizer que os espíritas também passam por esse processo de, vamos chamar aí de acomodamento, Sidney? Seria assim? Sim, sim. Nós espíritas passamos muitas vezes por esse mesmo processo. Nós achamos que o espiritismo é uma coisa extraordinária que justifica porque aqui nós estamos na Terra, dando-nos magníficas oportunidades de progresso e recuperação de faltas passadas, mas nos deixamos levar, Théo, nos deixamos seduzir pelos cantos das sereias da materialidade. Este é o principal problema daquele que fica marcando passo em várias encarnações. A doutrina Espírita Dá um significado muito mais amplo. A doutrina nos descortina conhecimentos, revelações extraordinárias. No entanto, Theo, resignificação, resignação significa aceitar sem acomodação, sem o insulamento, o isolamento. Porque quando bate a dor, não é fácil. A gente tende. A encostar o corpo, a se isolar, a ficar quietinho ali, mas não. Temos que entender que a dor é como se fosse um aguilhão para nos cutucar, para nos tirar do marasmo, para reiniciarmos o processo de progresso de caminhar, de progredir, que é a fundamentalmente a razão de estarmos aqui na Terra encarnados. Sidney, eu gostaria que você trouxesse para nós um exemplo dessa resignação sem acomodamento e sem essa aceita a aceitação apática dos obstáculos da vida. É possível, Sidney? Ah, sim. É sim, Théo. Eu tenho aqui um caso bem interessante que nos foi trazido por Richard Simonetti: o um caso de uma senhora. Uma senhora que, é, sem dúvida, aparentemente tinha muitas razões para ficar muito triste, para, como estamos pela expressão que usamos até agora, encostar o corpo. Há muitos anos, Richard conheceu uma senhora muito simpática. Mas o filho dela foi vitimado juntamente com outras crianças. Esse caso aconteceu aqui em Bauru, no estado de São Paulo. Um ônibus com várias crianças, num trágico desastre, enlutou dezenas de lares. Essa senhora, o, a, o caso é bem sério, é bem longo. Eu até descrevo esse caso num outro artigo meu. Ela a princípio ficou muito chateada e pensou até em fazer alguma besteira na vida. Felizmente uma parente dela encaminhou para o Richard. O Richard foi lá várias vezes, conversou com ela. E essa parente dela falou assim: por que você não vai consultar o Chico? E o Richard conversando com ela. Então, você não pode anular se acabar com a sua vida porque seu filho partiu. Ela vai responder para o Richard, não, eu não estou pensando em me matar. É, mas o que você está fazendo agora aí, com essa tristeza, ela, ela isolou o quarto do filho, Théo. Ninguém entrava ali. As coisas do filho ficaram lacradas. E ela perguntou assim. No momento que ela falava com o Richard, ela estava assim, muito revoltada, sabe? E uma certa hora, bateu um pouco de humildade nela, ela falou: Seu Richard, o que o senhor faria no meu lugar? Ah, eu iria para Uberaba para ouvir o Chico. Não é fácil, não é automático assim você conseguir uma, uma comunicação do seu filho. Mas eu iria daqui até Uberaba orando para ver se. Deus poderia premiar você com um contato com seu filho. E ela foi, Théo. Foi e o filho ficou assim, bastante. É, ele, ela teve a oportunidade de falar com o filho, de receber uma carta do filho. E o filho dizia: mãe, minha mãe, a senhora está perdendo a vida, eu estou vivo. Abra o meu quarto, areje o meu quarto, pegue as minhas coisas, dê para outras crianças necessitadas. A melhor maneira de a senhora me homenagear, de a senhora se lembrar de mim, mãe, é a senhora passar a trabalhar em favor de outras crianças. Dias mais tarde, depois que ela voltou para Bauru, Théo, Enquanto as outras mães ainda choravam em desespero, ela adotava um órfão, entregando-lhe as roupas, o quarto, os brinquedos e demais pertences do querido morto. O filho querido que partiu jamais sairá do seu coração. Mas o carinho que ela dedicou ao filho que ela acolheu é uma bênção celeste em sua vida um detalhe, viu, Theo? É claro que eu não posso dizer o nome nem da mãe nem da criança publicamente, mas essa, quando ela adotou essa criança, a criança estava ainda para receber o registro civil e ela deu para esse menino órfão o mesmo nome do filho que havia desencarnado. Hoje esse menino já está adulto. Mas, durante... E ela foi o arrimo dessa mãe. Esse rapaz cuidou dela até a sua velhice, Théo. Essa é a verdadeira resignação. Sidney, é, qual a verdadeira... Você já falou aí da resignação, mas você teria algum exemplo? Embora que esse exemplo aí, ele já chama bastante... A atenção, né, Sidney? Mas dentro do espiritismo, a gama de exemplos que nós temos, você teria algum outro exemplo da verdadeira resignação, Sidney? Não é propriamente um exemplo, Theo, mas é um chamado de Allan Kardec: que a verdadeira resignação deve fazer parte do nosso esforço evolutivo. Aquele mesmo esforço enunciado por Kardec e que mencionamos no começo da nossa conversa. Esse mesmo esforço também é aceito e propalado por outros grupos filosóficos religiosos, Théo. O Sidney, é, a gente não tem assim, bom, nós temos aí o livro dos Espíritos, temos várias, uh, várias obras que nos indicam assim um caminho, né? Mas como você definiria um meio prático mais eficaz que tem o homem de se melhorar na vida e resistir à atração do mal, que muitas vezes, dependendo da nossa vibração, a, o sentimento que temos, ela se torna um pouco mais forte, mais do nosso lado, Sidney? Sabe, ter não apenas para resistir à atração do mal, como no caso dessa mãe que eu citei, uhum. de. Aceitar a vontade de Deus. Há coisas da vida que nós não podemos modificar. Então, aí vem o conselho da minha avó. Se não tem, não tem remédio, remediado está. Então, essa, essa colocação que vamos fazer agora, você a conhece muito bem? E ela está contida na questão 919 do Livro dos Espíritos. Ela, sem sombra de dúvida, é o texto mais expressivo e de melhor conteúdo, capaz de dar subsídio aos nossos esforços em busca da reforma íntima, Théo. Por ser longo, poucos estudam esse texto e poucos deles se abeberam. Mas você o conhece muito bem, de tanto nós tocarmos nesse assunto nas nossas conversas, Tel. É a resposta de Santo Agostinho à pergunta 919 do livro dos Espíritos. E você poderia trazer, você disse aí que o texto ele é meio longo, né, Sidney? E claro que os nossos amigos que estão nos acompanhando vão correr lá no Livro dos Espíritos, vão procurar e vão fazer aquela leitura e, consequentemente, a reflexão desse texto. Mas você poderia trazer um, um pequeno resumo desse importante texto para que os nossos amigos já vão se preparando para, no momento em que for buscar essa resposta lá no livro, já saibam mais ou menos o que vão encontrar, Sidney. Nós vamos fazer assim agora um bate-bola, Theo. Um... É uma troca de, de conversas, um ping-pong, baseados num resumo que Alexandre Caldini, este eminente escritor e conferencista espírita, ele também foi, durante muito tempo, responsável pela revista Veja, é um homem de muita competência, e ele percorre o mundo fazendo palestras é, de ajuda, de estímulo aos empresários, mas jamais renega sua condição de espírita. Ele conseguiu resumir essa extraordinária mensagem, Tel, e a dividiu didaticamente em dez itens que eu passo a compartilhar com você e com os nossos amigos, ouvintes e seguidores, Tel. É, fale agora, Sidney, da vontade, então. Não começamos com a consciência, né? Isso. É, nós temos dez itens eu quero por gentileza até que você cite esses dez itens e aí eu vou trazer uma breve explicação de cada item tudo bem então vamos lá é, a consciência né consciência comecemos com a consciência o primeiro passo é tomarmos consciência de que estamos neste planeta para adquirir cultura e sentimento. Esse é o primeiro passo, Théo. A gente entender que não está aqui em colônia de férias. Está aqui para adquirir cultura, sentimento. Para nos livrarmos das nossas impurezas. Há muita gente que passa a vida inteira preocupada com as suas aquisições materiais jamais toma consciência da verdadeira razão da vida até. Tá certo, Sidney, a gente passa também pela vontade, né, Sidney? Sim, a vontade. A firmeza de propósitos é ingrediente fundamental para a reforma íntima. Porque estamos acostumados a viver dessa forma desde que nascemos. Aliás, antes de nascermos, pois trazemos defeitos de outras existências. Tudo que somos hoje, vimos formando no transcorrer de vidas anteriores. Então, como eu já falei numa parte da nossa conversa de hoje, se o espírito não tiver vontade, firmeza de propósitos, ele não vai conseguir vencer as tendências de vidas anteriores. Falei rapidamente sobre o suicídio. Pessoas que ficam suicidando-se. Há uma tendência de uma vida para outra, se não houver ali uma tomada, uma firmeza de posição, de propósitos, ele não sai desse círculo vicioso, fica patinando. Porque quando nascemos, já bate aquela tendência que nós trazemos de vidas anteriores. E fundamental para que essa vontade surja, para que ela, essa vontade seja adubada. Incrementada, porque os espíritos superiores podem perfeitamente, desde que nós concordemos com isso, desde que nós abramos possibilidade deles nos ajudarem, incrementar, ajudar-nos a fortalecer esta vontade. Eles podem potencializar, ainda que seja mínima a chama que trazemos dentro de nós e o momento ideal para isso, Tel, sabe qual que é? Qual? O momento da infância, de zero a sete anos, o espírito ainda é moldável. É sabe aquela velha história que os antigos nos falam que de menino que se torce o pepino? A criança, quando pequena, ela ainda pode ser colocada um esteiozinho, uma varetazinha, para ela não se curvar, para ela não dobrar. Então, se houver um mínimo de vontade dela, o exemplo bom dos pais, os espíritos completam, dando essa firmeza de propósitos, que é ingrediente fundamental para a reforma íntima. Então, temos que, ao lado do primeiro item, que é a tomada de consciência, o que, que eu estou fazendo aqui nesta vida? Estou aqui para progredir, para melhorar. E eu tenho vontade de melhorar Ah, mais ou menos um pouquinho. Mas se começarmos a nos apresentar algum tipo de vontade ali pelos pais, com o exemplo dos pais, os espíritos nos dão o impulso seguinte para. Potencializarmos essa vontade, Théo. Sidney, qual a importância de prestar atenção? A gente passa também por essa situação, né? Você, no seu trabalho, você é absolutamente concentrado. Nós temos que aprender a nos concentrar na atividade que queremos realizar. Porque, com isso, nós fazemos o diagnóstico do porquê das nossas más atitudes, você entende? Quando a gente uhum. começa a prestar atenção na gente mesmo, quando a gente percebe que não está agradando o grupo, está em muito atrito com a esposa, com os amigos, com os filhos, ele tem que ligar o alerta, a luz vermelha. Quando você joga futebol, Tel, no um momento em que o cansaço faz com que você perca um pouco o foco na partida, fica torcendo para acabar logo aquele jogo, mesmo que seja perdendo a partida. É esse aspecto fundamental da atenção, da concentração na atividade que você está realizando, théo É que vai ser o, o que vai impulsionar, o que vai dar atividade mental que vai dirigir a sua atividade física. Se o indivíduo ficar em casa sem fazer nada, ele não vai conseguir emprego. Mesmo com dificuldades, sem acreditar muito no sucesso, ele tem que sair. Eu lembro de um caso em que o indivíduo queria trabalhar, queria trabalhar, mas ficava em casa. Até que um dia falou: deixa eu sair, dá uma olhada aí. Eu já percorri tantos lugares não acho emprego e ele orou muito orou vamos ver se dessa vez eu acho um emprego ele passou diante de uma banca de jornais pediu licença lá para o jornaleiro e deu uma olhada nas oportunidades de trabalho e logo naquele dia havia uma oportunidade que se encaixava perfeitamente com os a tendência a, a o, o hábito dele o a possibilidade que ele tinha de realizar ele tinha especialização exatamente naquele ponto encaixava se nas suas possibilidades de trabalho no seu talento ora foi ali até lá e conseguiu um emprego mas se ele tivesse ficado em casa até sem ter a intuição de abrir o jornal, ele iria encontrar aquele chamamento, aquele anúncio que se encaixava perfeitamente com as suas habilidades, Théo? Com certeza. Então, não. atenção, concentração, a fim de a gente fazer o diagnóstico do porquê dos nossos insucessos. Afinal, por que eu não estou conseguindo o meu objetivo? Alguma coisa eu estou fazendo de errado. Então a atenção, a concentração são fundamentais, Théo, tanto no aspecto de progresso material como no aspecto de progresso moral, intelectual, enfim, somente consegue sucesso aquele que se concentra. Há um ditado que eu não, talvez eu não consiga lembrar direito, mas é, dizem que é, o animal que não se movimenta, ele não consegue a caça. Ele não consegue é, encher a barriga. Então, se você não se mexe, você passa fome, fica do jeito que está. Agora, ore para os seus bons espíritos. Peça ajuda à espiritualidade, que ela não vai dar um emprego de mão beijada para você. Mas vai lhe dar. A intuição para você encontrar o seu objetivo e sair do marasmo em que você se encontra. O Sidney, a gente tem também é, esse, ah, esse. Parece projeto. que o ditado é. é, é cobra que, que não anda, A cobra não anda, né? Mas ah. é o um ditado: Diz que cobra que não se movimenta não engole sapo. Acho que é mais ah. ou menos isso. É. E nesse processo todo, a autoanálise também tem uma grande importância, né, Sidney? Ah, sem dúvida. Principalmente quando você para, para refletir, para pensar. Por exemplo, quando a gente dá bronca no filho da gente, ou fala de uma maneira mais agressiva com a esposa, depois passa, esfria o sangue, e você pensa assim, meu Deus, eu gosto tanto da minha mulher, gosto tanto do meu filho, por que, que eu ofendi? Por que eu falei alto? Então, essa autoanálise, essa humildade de você analisar o seu comportamento, Théo, vai permitir que você encontre os seus pontos vulneráveis. Isto é, as fraquezas que disparam os seus gestos infelizes. Se a gente não tiver a coragem, a humildade de fazer essa autoanálise, vamos continuar errando, não somente durante esta vida, mas durante a vida inteira. Eu conheço uma pessoa, e você também a conhece, uma pessoa que teve todas as oportunidades na vida e não as aproveitou. O que ele quisesse fazer, poderia fazer. Mas jogou todas as chances fora. Será que não é o caso agora de parar? Espera aí. Por que, que eu não estou numa situação melhor? Por que, que eu não progredi na vida? Por que, que eu, os meus amigos estão caminhando e eu estou parado aqui, ainda dependendo até da ajuda dos outros? Esta autoanálise, tel, é fundamental para a gente detectar onde é que a gente está falhando, qual é o nosso ponto vulnerável, qual é a minha fraqueza, que infelizmente está sendo a causa do meu insucesso, da minha paralisação e da situação que me encontro atualmente, a autoanálise desperta lá dentro, no recôndito do nosso ser, a falha. Que precisa ser reparada, Théo. Sidney, a honestidade. É, é certo dizer que tendemos a ser desonestos conosco mesmo, Sidney? Sabe, eu. O, o, embora o Claudine tenha usado a expressão desonesto, eu acho que o termo seria ali mais racionalização, né? Uhum. A verdade é que nós somos malandros com a gente mesmo, né? A gente. Durante o tempo todo a gente fica se enganando, sabe? Vou dar um exemplo. Então você está dirigindo o seu veículo e, de repente, é, uma pessoa cruza a preferencial quase que você bate nele e você abre o vidro e homenageia a mãe dele. E alguém, a esposa pergunta: por que você soltou esse palavrão aí? Você não viu? Ele cruzou a minha frente. Ele fez isso para mim. Eu fiz isso porque ele merecia. Então a gente sabe perfeitamente que o erro do outro não justifica o nosso. Sabemos perfeitamente quando cometemos um erro, mas a gente fica buscando justificativa. Não, eu é, dei aquele berro lá com meu filho porque ele veio me procurar numa hora indevida. Como se isso justificasse um erro seu. O menino pode até ter errado, mas assim, no afã de procurar você, bateu lá no seu quarto. O oh, pai, vê esse negócio aqui. Agora eu não posso, menino. Depois você se arrepende. Por que eu fui falar desse jeito com esse menino? Eu gosto tanto dele. Ah, eu falei porque ele bateu na porta na hora errada. Mas espera aí, ele pode até ter se enganado. Mas isso justifica o seu erro? Então é isso que o Caldini quer dizer, Theo, com relação à honestidade. A gente é malandro com a gente mesmo. Tende a racionalizar o erro justificando-o. Como se um erro justificasse o outro, né, Théo? É verdade, Sidney. E, e é preciso ter coragem, né, Sidney, para melhoria pessoal, né? Ah, preciso. É. <laughs> Ter coragem é aprender a nadar contra a corrente, Théo. Geralmente, part participamos de grupos que não agem corretamente, mas a gente não tem coragem de expor a nossa discordância. Sabe aquela história da Maria vai com as outras? É preciso ter muita coragem para manter o esforço de melhoria diante de, um, de uma massacrante maioria que age de maneira errada. Sabe um dos homens mais corajosos que eu encontrei nas biografias que eu já li, Théo? Machado de Assis. Uhum. Machado de Assis era negro, nasceu numa favela e tinha tudo de errado, tudo para dar errado a vida dele. Mas não, ele persistiu no bem, na honestidade e tornou-se, Théo, o maior escritor de todos os tempos Machado de Assis, então ele teve coragem de não ser Maria vai com as outras Sidney e a questão da perseverança é preciso perseverar para se tornar melhor até que ah, ponto fun fundamental Tel fundamental nós vamos errar muitas vezes uhum. como já erramos no passado nossa errei de novo Pisei na bola outra vez. E agora? Não importa, Théo. Precisamos nos manter firmes no propósito de errar menos. Mesmo que tenhamos que começar tudo de novo. Perseverança. Senão não, não vamos adiante. Aliás, acho que você que me contou a história do Sr. Honda que construiu um império. Quantas vezes ele errou... E ele voltou atrás, voltou à velha prancheta. Edson, Thomas Alva Edison, havia tentado 10 mil experiências para construir a lâmpada incandescente. Alguém chegou para ele, mas você não vai desistir, não? Você já tentou 10 mil vezes? Olha, eu já descobri... 10 mil maneiras como eu não devo fazer, eu devo estar me aproximando agora de como que eu devo fazer. Isto é perseverança, Théo, isto é concentração. Nós já falamos lá atrás, é coragem de vencer a dificuldade, é honestidade de saber que você está errando, mas vai ter que retificar para alcançar o seu sucesso. Sidney, a resiliência é uma palavra que até está em voga, né? Em todos os cantos a gente ouve falar da resiliência. Tem a ver com o nosso aperfeiço aperfeiçoamento pessoal? Você sabe o que é resiliência, Théo? Eu imagino, Sidney. Eu nunca fui a fundo pesquisar. A gente vê no contexto das palavras aí, mais ou menos, e tenta adivinhar o que é. Resiliência, Théo? É voltar ao que éramos mesmo com as pressões que viemos a sofrer. Uhum. O exemplo clássico, sabe, essa espuma que você usa aí no estúdio para dar melhor acústica em nossas gravações, Sim. ela é forçada momentaneamente a perder a sua forma original, não é? Você força ela para encaixá-la, uhum. mas depois que ela encaixa, ela volta ao que era. Ah, tá. Quem procura a reforma íntima Vai sofrer muitas compressões, mas tem que ser resiliente, né? Bagre ensaboado, encaixar-se ali para depois que está encaixado voltar à sua personalidade anterior àquela deformação. Então, ao meio que você está lá, se você chegar para os seus colegas de futebol, orando o Pai Nosso, Ave Maria ali, eles vão dizer, você vem jogar futebol, vem rezar aqui, rapaz. Mas se você tratá-lo de acordo com a honestidade, com compreensão, é, não reagir às provocações, o seu comportamento vai servir de exemplo. Então você dá aquela contornada, né? não bate de frente com o indivíduo, mas daqui a pouco ele vai adquirir confiança em você. E vai perceber que o seu comportamento é o da resiliência, isto é, você se encaixou nas pressões dele, mas depois, com o passar do tempo, você pode retomar a sua personalidade, mostrar exatamente qual é o caminho certo. Se você bate de frente com a pessoa que está no erro, você não vai conseguir convencê-la. Mas se você amolda, encaixa-se, vai conversando, o próprio exemplo seu... De resiliência, Vai, você volta ao normal e aí sim você tem condição de influenciar o seu semelhante. É assim que é a vida, Theo. A gente passa por muitas pressões, nós temos que ter energia para passar pela dificuldade e lá na frente voltarmos ao formato que tínhamos anteriormente. Pontos muito interessantes, né, Sidney? Como esse de agora, que é a paciência. Qual a importância da paciência, Sidney? Levamos séculos para chegar onde estamos, Théo. E não é porque nós nos tornamos espíritas que vamos mudar da noite para o dia. Paciência. Paciência para aprender a dar um passo de cada vez. Assim como a natureza não dá saltos, Théo, nós também temos que ter paciência de persistir de ir adiante, de levar adiante, entender que vamos passar por dificuldades, mas daqui a pouco surge a luz no túnel lá na frente e nós vamos atravessar o obstáculo. Paciência, perseverança, vontade, resiliência são componentes do progresso, são componentes da nossa evolução, Tel. E, e componentes muito interessantes, né, Sidney, como o próximo o item que é a automotivação. Temos que valorizar cada passo dado com a automotivação, Sidney? Olha, Tel, se não fosse essa automotivação, é claro que privilegiados são aqueles que têm ao seu lado um pai, um irmão, uma esposa, que sempre está estimulando. O bom professor é aquele que sabe que o aluno vai errar muitas vezes, mas vai dizer para ele assim: olha, você está progredindo, você está melhorando. Quando você entrou aqui, você mal conseguia traçar as primeiras letras, hoje você já está escrevendo. Nós, às vezes, temos que servir de automotivação, temos que valorizar cada ganho alcançado. Nossa! Antigamente eu falava palavrões à torte e à direito. Antigamente eu tinha uma tendência aí para atrair a minha esposa. Antigamente eu era muito intolerante com os meus filhos. Hoje eu estou diferente. Eu estou notando que a paciência me melhorou. Hoje eu estou um pouco melhor. Dessa forma, Tel, reconhecendo cada etapa vencida nós vamos nos motivando para dar continuidade ao esforço de progresso, Tel. Sidney e finalmente é, a gente volta no início da nossa conversa onde falamos, né, onde perguntamos a razão da vida. Qual o conceito básico para alcançarmos a verdadeira razão da vida, Sidney? A reforma íntima, Théo, é conceito básico do Espiritismo que resume a verdadeira razão da vida. A Terra, Théo, pode ser considerada um hospital, uma prisão, uma escola, ou um campo de trabalho. Mas, acima de tudo, Théo, é o local concedido pela espiritualidade superior. Para que nós venhamos adquirir cultura e bons sentimentos no processo evolutivo. O Espiritismo nos dá essa clareza de conceito. Mas, ainda ontem, recebi os votos de Feliz Natal de um amigo comum nosso. Será que você vai se lembrar dele? Ele costumava chamar você de Zequinha. Ah. O, o, é monsenhor como eu esqueci qual é a função dele mas eu, eu vou chamá-lo de padre Risse porque é como eu, eu essa outra função dele é eu me, me equivoco muitas vezes com o nome hoje ele é bispo bispo isso hoje ele está é, na cidade de Nova Friburgo e um amigo o um irmão católico de grande valor ele nos mostra o quanto ele está trabalhando, desenvolvendo a sua atividade. E aí nós entendemos que criaturas como o Bispo Risse é um exemplo para nós, Théo. Embora estejamos em religiões diferentes, ele é um valoroso trabalhador. E criaturas como essa nos inspiram a ter cultura. Bons sentimentos no nosso processo evolutivo, Théo. Então, a reforma íntima que o nosso querido Bispo Risse também persegue é o conceito básico da vida. Resume a verdadeira razão da vida, porque estamos aqui. A Terra, como já falei. Pode ser considerado um hospital, uma prisão, uma escola, um campo de trabalho. Mas, acima de tudo, é o local concedido pela espiritualidade superior para que adquiramos cultura e bons sentimentos no processo evolutivo. Ficamos por aqui, Theo. Agradeço muito a sua ajuda, a sua assessoria. Você fez perguntas muito interessantes e eu quero aproveitar para que as pessoas pensem bem nesses dez itens que nós trouxemos do Alexandre Caldini e nos aproximemos cada vez mais da reforma íntima que resume a verdadeira razão da vida aqui o progresso nós temos que aproveitar essa grande chance da vida que Deus nos deu até que Jesus possa estar com os nossos ouvintes, nossos amigos seguidores e que nós possamos de alguma forma, Tel, durante este ano que está se iniciando agora, darmos a nossa contribuição efetiva em favor da nossa melhoria, da melhoria daqueles que estão à nossa volta em favor de um mundo melhor. Que Jesus nos abençoe sempre, Tel. Assim seja, Sidney, obrigado a vocês que nos acompanharam. Que possamos estar juntos por muito mais, mais, mais oportunidades, falando da doutrina espírita e levando até vocês esse maravilhoso uh, recado que é o recado dos espíritos. Até a próxima. Fiquem todos bem. Fiquem com Deus.